Olá, voltamos com mais um bloco do programa Cheque Mate, recebendo hoje a professora do Departamento de História, Leilane Assunção. Leilane, você tem uma característica especial de ser a primeira professora transexual a lecionar em universidade pública no Brasil e também primeira pesquisadora transexual a desenvolver pesquisa de pós-doutorado. Você poderia falar um pouco de quão difícil isso dificultou ou não a sua trajetória? Quais foram os desafios que você teve que enfrentar por assumir essa identidade? Olha, são inúmeros e de caráter às vezes muito pessoal, de modo que eu vou tentar ser bastante genérica, né? Uhum. E falar mais da questão sociológica mesmo, do que isso representa. Tá. É um número que, inclusive, eu nem comemoro, porque ele é um número que mostra o tamanho da exclusão. Então, se eu sou a primeira, né, trans a ser professora de universidade pública, não era para ser a primeira. Isso era para ser uma coisa normal, era para ter várias trans professoras de universidade. Né? Então, se eu sou a primeira de uma população de trans no Brasil que já ultrapassa de 1 milhão de indivíduos, e só agora uma que consegue ser professora de universidade, isso mostra realmente o tamanho da exclusão, o quanto essa população está fora das escolas, o quanto essa população está marginalizada de todo o processo educativo. Né? Então, você veja que o funil é um funil após a graduação e, como um todo, é um funil para todo mundo. Né? Mas para essa população especificamente, esse funil é muito maior. Então, eu acho que a minha trajetória ela exemplifica isso. Independentemente de eu entrar em alguns exemplos meus, particulares ou não, mas eu acho que, né, tanto é que eu não vivo de encomendar matéria para dizer, ah, eu sou a primeira isso, eu sou a primeira aquilo. Quando esses números surgem e as pessoas evocam isso, eu problematizo como socióloga, né, o que isso representa para o movimento LGBT, mas eu particularmente não vivo celebrando isso porque eu acho que não é nenhum dado celebrativo. É na verdade, digno de nota, mas é digno também de pesar. Né? Quisera eu que as transexuais, as travestis, estivessem às pencas dentro das universidades, das pós-graduações, dando aula, como toda a população, como queria Che Guevara, né, que a universidade estivesse pintada de branco, de índio, de negro, né, de todas as cores, como ela estava começando a ficar, né, e como, nesse tempo de temeridades, ela ameaça talvez deixar de ser. Né, e os projetos de privatização da nossa pós-graduação, que já começam a aparecer aí nesse parlamento corrupto. Nós temos aqui uma pequena matéria com uma aluna da Universidade Federal, que foi a primeira transexual a ingressar na residência universitária. Vamos ver um pouco o caso dela para a gente poder discutir? A residência universitária Campus Natal conta com aproximadamente 380 estudantes vindos de outros estados e de cidades do interior. O campus é dividido em ala masculina e feminina. Entre esse número está a estudante do curso de psicologia da UFRN, Emily Mel. Emily é a primeira transexual do país a fazer parte de uma residência universitária feminina. E como boa parte das pessoas trans, Emily já foi alvo de preconceito e discriminação, mas também de muitas conquistas e superações. Eu sou a Emily Mel, né? Sou estudante de psicologia da Universidade Federal aqui do Rio Grande do Norte. Estou no oitavo período, tenho 25 anos. Né, fiquei conhecida aqui por entrar na residência feminina e também porque eu consegui trocar o nome e o gênero, sendo a primeira transexual do RN a conseguir isso. Não fui aceita na minha casa, eu tive que sair de uma forma muito ruim. A minha inserção se deu quando eu fui expulsa de casa, eu tive que procurar um lugar para ficar e eu nunca esqueço que eu cheguei na assistência social e eu falei assim, ou você me deixa ficar aqui ou eu vou para a rua me prostituir. Porque eu não tinha para onde ir, eu estava com a cara toda estourada, os dedos quebrados. E eu tava assim, meu Deus, o que eu vou fazer agora? Eu não tenho família, ninguém quer uma transexual, uma travesti em casa. Meus pais não me quiseram. Eu falei isso, eu falei assim, minha vida tá nas suas mãos. Quando eu fui inserida, havia um pessoal que não me queria lá, né? Eram umas questões assim, um pessoal muito preconceituoso, né? Não me queria lá. E aí falaram que eu não deveria ir lá porque eu tava passando por um homem se vestindo de saia. Chegaram a falar isso, né? Se eu escutasse hoje, haveria um processo muito grande por danos morais e psicológicos. Pena que eu não escutei. Mas falaram isso, chegaram a falar que eu não podia ficar porque eu era homem, negando totalmente minha identidade de gênero. A Emily, ela chegou lá na PROAI por intermédio das assistentes sociais, né? Ela procurou nossas assistentes sociais
no serviço de assistência social da PROAI, relatando a situação dela. Depois que ela foi selecionada, nós iniciamos o processo de conversa com as moradias. Na verdade, eu já tinha tido uma conversa prévia antes com as representantes dos pisos, avisando as meninas que iria ter uma pessoa como a Emily fazendo o processo seletivo e qual era a visão delas em relação a isso. Nós tivemos apenas uma situação pontual de estresse que foi resolvida com conversa. Foram conversar conosco lá na pró-reitoria, mas a gente conversou, foi uma conversa muito tranquila. E eu falei para eles que eles tinham a opção também de ir para outra moradia, porque a Emily ficaria na moradia estudantil feminina. O convívio com a Emily é bem tranquilo. Ela é muito divertida, na verdade. A gente conversa muito. O tempo todo a gente tá conversando, discutindo sobre as coisas. E eu acho que para as meninas do quarto também é bem tranquilo. Eu acho que com a conversa do dia a dia, você acaba conhecendo a pessoa, Emily, e desmistifica muita coisa que as pessoas pensam sobre a transexualidade. Hoje, Emily se sente feliz. Feliz pelas vitórias conquistadas, feliz por ter pessoas ao seu lado. Não é justo que o artigo 5º fique só no papel. Bom, Leilane, você se identifica com o caso de Emily? Que tipo de mensagem você poderia passar para outros alunos e alunas que têm que enfrentar esses mesmos desafios? Eu acho a luta da Emily ótima, linda, ela é muito merecedora, né? Ela foi, depois de mim, né? Ela foi a segunda trans aqui da UFRN e agora nós já temos inúmeras pessoas trans, tanto trans masculinos quanto trans femininas, a população trans na UFRN. O pessoal diz que eu estou fazendo escola, né? Eu fico muito, isso me dá orgulho e felicidade, de fato. Ela está de parabéns pela luta dela. Eu espero que a luta dela e a de todas nós possa realmente significar um alento para todos os outros trans que estão fora da universidade e que acham que esse espaço não é um espaço para eles, que não é um lugar onde eles possam alçar, né? Porque teve um episódio uma vez que eu fui agredida uma vez num lugar e uma pessoa... A pessoa que me agrediu, ela disse que eu não deveria estar naquele lugar, porque aquele lugar era um lugar de família. E aí eu respondi para ela que ela não sabia qual era o meu lugar. Mas eu ia dizer para ela qual era o meu lugar. Meu lugar era numa sala de aula, dando aula para pessoas como ela, para transformar a mentalidade de pessoas como ela, né? Então, pessoas como eu e como Emily, que lutaram para estar em espaços como esse, e que hoje nós estamos, né, eu acho que podemos ajudar a inspirar outras pessoas, e aí não só pessoas trans, mas qualquer pessoa que acredite que a universidade seja um espaço que não lhe pertence. A universidade pertence a todos aqueles que a reivindiquem, todos aqueles que acham que queiram esse espaço, né? Não só do ponto de vista... puro e simples pelo fato de ser pública, né? Mas do ponto de vista mesmo simbólico do que ela representa em termos de universidade, universo das ideias, né? A ideia da circularidade cultural que esse espaço tem que representar na prática. Não pode ser um lugar monolítico, um lugar sem diversidade, né? Então a universidade tem que ser um microcosmo do que a sociedade lá fora tem que ser. Então, esse tem que ser o lugar que tem que dar lição para a sociedade de não preconceito, tem que dar lição de diversidade, tem que dar lição de tolerância, tem que dar lição de inclusão. Então, se aqui a gente está começando a conseguir fazer isso, com todos os problemas que temos, né? Eu mesma estou processando a UFRN, num episódio acontecido ano passado, onde uma servidora me impediu de acessar uma sala de aula como docente, alegando que eu não era professora da universidade, que eu estava inventando que era professora da universidade, como se uma possibilidade como essa fosse razoável. Imagina, quando é que um professor chega para dar aula e ele vai inventar? Não, quem já ouviu falar nisso aqui, que um professor chegou na porta sem ser? Era um professor charlatão, né? A troco de quê eu chegaria na porta da sala dizendo que sou professora sem ser? Por que essa servidora achou isso? Porque ela, na formação que ela tem, ela acredita que transexuais e travestis jamais podem ser professores de universidade, não é? Mas a culpa não é dela, não.
A culpa não é dela, não. A culpa é da educação que ela não teve. E nesse sentido, inclusive, a UFRN é omissa, porque não capacita os seus servidores a lidar com a diversidade sexual e de gênero. Vamos mais uma pergunta? Leilani, você, como foi falado, é a primeira professora trans de universidade pública. E em que momento da sua vida você se entendeu e entendeu a sua identidade de gênero? Você se entendeu como Leilani? Essas perguntas, elas são mais difíceis de responder, porque como é uma questão de biografia, né, em algum momento a gente não tem como precisar muito, sabe? Fui pega meio de surpresa. Não sei dizer, acho que é em algum momento ali do final da adolescência e do começo da fase adulta. Acho que essas coisas, hoje, elas vão ficando mais precoces, mas eu sou de uma geração que ainda, talvez por o preconceito ser maior, no final dos anos 90, a gente só podia começar a manifestar esse tipo de orientação mais na fase adulta. Eu já era até universitária, inclusive. Já era aluna da UFRN. Vamos dizer assim, entrei ainda menino na universidade, né, e fiz a transformação para o gênero feminino já dentro da UFRN. Bom, Leilani, existe uma certa confusão, o próprio senso comum acaba colocando como sinônimo transexual, travesti. Como diferenciar definitivamente? Há uma diferença realmente clara em relação a isso? Há, né? Não que isso seja importante para nós, travestis e transexuais. É uma divisão meramente didática, digamos assim. Então, a travesti é aquela que não deseja fazer resignação sexual, né? Ou seja, ela não deseja fazer a famosa cirurgia de mudança, né? Ela não quer mudar a genitália. Ela aceita que a transformação estética, né, ela não mexa na genitália. Ou seja, ela quer ter uma aparência feminina, mas ela não sente desejo de modificar a sua genitália. Enquanto a transexual é aquela que leva o desejo da transformação de gênero às últimas consequências, modificando, inclusive, fazendo a cirurgia que hoje a gente não chama mais nem de mudança de sexo, a gente chama de readequação de gênero, né? Então, essa seria a diferenciação básica entre travesti e transexual. Eu, por exemplo, sou transexual, né? Mas do ponto de vista político, em termos de solidariedade de grupo, eu posso me apresentar como travesti também sem nenhum problema, porque não é uma questão de hierarquia interna, que as transexuais são mais importantes ou vice-versa, não existe isso, né? É só uma mera diferenciação, como eu disse, mais de caráter didático. Bom, queria agradecer muito a participação aqui, a presença de Leilani. Essa entrevista foi extremamente esclarecedora, colocou em pauta muitos assuntos que têm que ser discutidos na esfera pública e queria deixar um espaço para as suas últimas colocações, fique à vontade. Muito obrigada, gostaria de agradecer demais ao convite, a todos os presentes, os espectadores de casa, e fazer uma chamada muito especialmente à população LGBT para atenção ao momento político que vivemos, né? Vamos tentar nos unir para dizer não ao golpe, não a Temer e ao conservadorismo que ele vem trazendo. Muito obrigada. E assim encerramos mais um Xeque Mate. Muito obrigado pela sua audiência e até a próxima.